Imagino da galera, pode começar o jogo de caminhão! Vamos lá, só Bahia! A partir de agora, começa, a tradição continua, é o show de caminhões! Já virou de Gabi. Já virou, cuidado, Gabi, cuidado, Gabi. Segura um pouquinho, Gabi. Passa, Gabi. Isso, vem, Gabi. Agora não para, um atrás do outro. Pra galera aí no passarela, levanta a mão e faz barulho, pessoal, no final da arquibancada. Isso, não para não. Vai, Dani, não para, vai, um atrás do outro. Um quase, segura. Segura um pouquinho a velocidade, passou, agora sim, passou. Tranquilo, Dani. Posiciona, cuidado, Gabi, cuidado, quase bateu. Passando no vídeo, vocês estão percebendo que eles não vão parar. Eles vão até o final da pista e voltando. Segura mais uma vez, Juninho. Aqui é uma pista, é um pouco mais estreita, não pode ter erro. Porque se errar, vai bater no paredão ou bate no caminhão. Vem a Gabi, Juninho. Olha a fumaceira, ó. Olha a fumaceira. E a galera que vai ficar no 2 quer ver também aqui, né? Faz barulho aqui, vai ficar com o 2 aqui. Olha ali a moça pulando. Segura, Juninho. Quase passou da frente.